Ô, oh, tá na bujeta. Ele é motoboy até quando ninguém acreditou em mim. Ele sacrificou tudo. A vida. Os amigos. Na verdade, esquece. Aí só fica enchendo o saco da Lili.
Tá bom. Mas pai, eu só liguei uma luz. É um caos ali. É um ali. O que? Vai colocar aqui, não. Mas é melhor, tem uma confusão, é trânsito, meu Deus. Olha o taco limpando a gruta. Thank you.
isso aí. Matei a pau. Picando. Esquilo. Como é que tá mais feliz? Faz que eu vou fazer isso aqui, mas nem falar. Sentir os trecos dentro da gente. Olha. Olha só o tamanho do ali. Tu acha que eu vou fazer isso? Mas não tem.